É, galera, o verão tá demais, né? Tem rolado altas ondas em várias partes do Brasil e aqui no Rio de Janeiro não tem sido diferente. Eu coloquei um vídeo há poucos dias aí de uma sessão lá no Grumari, no canto direito, cara, bem maneiro. E agora eu dei sorte de pegar outras ondas muito boas, só que no canto do Recreio. Antes de eu falar um pouco mais dessa session, é muito importante que vocês se inscrevam no canal Surf TV, porque assim é certo que vocês vão ser notificados e não vão perder nenhum vídeo como esse que eu tô fazendo agora do canto do Recreio, que vocês vão ver que tinham altas ondas e tá alucinante. Quando esse dia nasceu, eu fui dar uma olhada no mar e tava meio mal, vento sudoeste, que aqui no Rio de Janeiro estraga as condições para o surf na maioria dos picos, mas lá no canto do Recreio a história é outra, lá ele entra como terral, então é um dos poucos picos que recebem bem a ondulação que estava rolando, que era mais virada ali para leste e sudeste, ela entra bem legal e o vento entrando de terral. Aí eu parti para lá com meus amigos, o Giliar e o Rafa, e a gente chegando lá paramos, sei lá, uns 200 metros do pico, ficamos olhando, o terral estava forte mesmo, bem forte, mas o visual não era legal, parecia até que estava meio força barra, sabe? Mas a gente decidiu ir até porque não tinha muita gente na água. Fomos no carro, pegamos o equipamento e partimos caminhando pela praia em direção lá ao canto para entrar ali remando do lado da pedra. E cara, quando chegamos lá o visual foi totalmente diferente. O mar tinha altas ondas, impressionante como você olhar de frente é uma coisa e olhar de forma lateral é outra. Olhar de frente você tem a noção exata do mar. E como eu não conheço muito bem, apesar de ser do Rio de Janeiro, eu não surfo com tanta frequência no canto do Recreio. Cara, tive uma surpresa muito irada, cara, porque tava realmente muito bom. E o melhor, pouca gente e as poucas pessoas que estavam lá eram todos amigos. Entrei na água, já estavam o Salvador Lamas, o Stefan Figueiredo. Antes, um pouco antes, instantes antes de eu entrar no mar, entraram o Trequinho e o Gabriel Pastore, o Jimmy do Canto também, o Jimmy Fernandes estava lá. Depois chegaram aí o Diego Brisdo e o Sandy Oliveira, que são surfistas da nova geração lá do Recreio. Estão competindo já, estão com um alto nível de surf. Cara, foi uma vibe sensacional. E além disso, quando eu peguei uma onda e fui até a beira e saí pela praia para poder voltar pelo canto, eu encontrei com o Tunico Santos, um videomaker e fotógrafo, e ele estava lá registrando a sessão. Cara, sensacional. O Tunico é lá de Manaus, está morando no Rio há um ano, trabalhando com surf. Vale a pena conferir lá o Instagram dele e segui-lo também, porque ele está sempre fazendo imagens iradas. Quando eu saí de casa, o vento sudoeste estava muito forte e eu pensei que a sessão fosse rolar no mar meio mexido, aquele meio força barra. Então optei por pegar a minha Suolo. Mas cara, chegando lá com aquele terral e a parede da onda lisa, com certeza a minha round ia andar muito melhor. Mas eu brinquei, peguei umas ondas um pouco lentas até, com muito catchback. A melhor que eu peguei não foi da série, foi uma intermediária para menor. Ela que teve uma parede mais em pé, mas cara, eu fui capengando em todos os movimentos que eu fiz. Tentei algumas manobras, ou entrava de borda, ou desequilibrava. Não caí, fui até lá no final, mas cara, podia ter feito muito melhor. Mas enfim, a sessão foi irada, o Gabriel Pastore para mim foi o que pegou melhor, o Trequinho também surfou bem, lógico, o Stefan, o Giliar, meu camarada, também fez uma onda muito boa, foi muito divertido.
aproveitar e mandar um abraço pro Gabriel Pastore. Gabriel, que é meu brother. E, cara, para quem não sabe, aqui no Rio de Janeiro a gente tá com um pouco de problema de água, né? Algumas regiões a água aí tá meio barrenta, tá com problema desse nível. Eu quero agradecer o Pastore por quê? Porque ele me deu uma lavada bizarra, cara. Não vou precisar tomar banho durante algum tempo, sei lá, talvez só em 2021. Claro que é uma brincadeira, né, cara? Ele não fez um movimento pra me zoar ou pra me esculachar, claro que não. Muitas pessoas fazem isso, né, às vezes pra tirar uma onda com o cara, né? Eu não curto isso, não acho a vibe maneira. O Pastore fez a linha da onda, acabou me dando um lavadão, tá beleza. Meu brother, gosto muito do Pastore, gente finíssima. Então é isso, galera. Se entraram na vibe do vídeo, não esqueçam aquele like, inscrevam-se no canal Surf TV, como eu falei no início. Muito importante para vocês continuarem acompanhando nossos vídeos, serem notificados. É inscrever-se e depois ali no sino, marque também. Valeu, galera. Até breve com mais episódios aqui no Surf TV. Um abraço!